deixava no sol para secar também. Para comer ela frita. Depois de limpa. Mas aí não coloca no fumeiro também? Também. É uma delícia. Primeiro no sol, depois no fumeiro. Não, se já não... Se já secou no sol, não precisa. Se já secou no sol, não precisa no fumeiro. E salga não, salga não. Salga, salga. Depois vocês vão ver que eu tenho um... Valdomiro, depois você acha uma varinha ali pra eu virar. Varinha do quê? Uma, hã? Uma varinha. Pra virar tripa. Pra virar tripa. Eu lavava muito isso aqui de boi também. De boi? De boi. E fazia o que com a tripa do boi? Era pra linguiça assim também? Eles lá na Bahia vendem a tripa de boi. Ah, vende pra depois... Vende pra comer... Comer frita comer ou... Comer frita. As... Ou cozida também. É uma cozida vez... também? Também. Jogava na brasa também, não? Hã? Joga na brasa também? Joga na brasa também. É uma delícia. Aliás, eu gosto de tudo, né? Tudo que é de comer, tu gosta, tudo né? Tudo que é de comer, eu gosto. O que que tu não gosta? Esse que... porco do homem dá gosto, deu gosto de comprar ele, viu, Cícero? É. Porque é muito bem cuidado o porco. Mas olha, como é que tu sabe que as tá tripas. As tripas do porco, olha. Tudo limpinho, tá vendo? Porco criado com aí, milho. Que dá? Não, porque ela tem que ser bem lisinha e fina. Vê se você acha um, tipo um espetinho aqui. Um cabo de... Colher de pau? Não. Tem que ser um negócio liso assim, Valdomiro. Mais fininho, olha. Dessa finura liso. Aí? Dessa mais fino aí? Do que isso aqui. Acho que na gaveta deve ter um tipo um espetinho. Tem não. Não? Procurei esse de nós, não. Então acho que. Tem uma de ferro. Hã? Tem de ferro. Então, pode ser. Eu vou tentar fazer mas de ferro. Mas é um pouco mais grosso do que esse aí. Mais fino que esse aí, você falando aí. É. Quer ver? Mais grosso não, tem que ser mais fino. Tá vendo aqui? Ó, como que põe? Aqui assim. Você enfia o negócio dentro da tripa. Não, põe aqui na pontinha, por cima da pele da tripa. Ah, por cima da pele. É, que é pra ela vir. Ah, já entendi. Entendeu? Tá. E vai puxando, vai puxando. Aí ela vira. É. E aí vai lavar por dentro. E aí vai lavar por dentro. Olha. Beleza, agora entendi. Entendeu? Entendi. Eu não tinha entendido ainda não, agora eu entendi que você falou, bota do lado ali. É, do lado, não é, bem, não é dentro não da... Não é dentro, é, não, claro. Não, é do lado, que é pra aquela tripa aí. Tá. Aí lava. É. Aí depois você vai botar isso de molho no limão, é isso? Hã? Depois a gente põe no vinagre. No vinagre. Ou no limão ou também. Ou no limão. Pô, fazer, é meio cabuloso, né? Isso depende da cabeça das pois pessoas, é. Né, filha? Eu não, eu adoro. Você não pensa nada. Eu não, adoro fazer essas coisas. Teu negócio é mexer com a porcaria. Te amo. Com a porcada. Com a porcada. Mostra, ô, deixa a minha, mostra o bucho aí. Olha o bucho, peraí, eu vou mostrar agora. Eu só não mostrei o bucho. Ai. O bucho é o saquinho, mas é um sacão, né? É, um saquinho. Aí assim. Tu vai ficar buchada. O cabrito tem um livro, o porco não. Tem o quê? Livro? É. Livro. Isso. O cabrito, além desse bucho, tem um livro que tem as páginas mesmo. É. Ah, é? Passa é. As paletas. É. Tem um livro dentro? Dentro dele tem um livro. Que interessante. É interessante mesmo, Chico. Dá até pra fazer por compartimento, assim. É. Botar uma coisa é. No lugar. Dentro dele tem um livro. Não tem nada escrito, mas dentro dele tem sim. Um livro. Você precisa de ver que interessante. Olha só. É. É o porco não. O porco é burro mesmo. Não tem livro, não tem porco nada. É burro. Porco é burro? Porco é burro. Não ué, tem livro. E burro é o quê? Só sabe comer lavagem. Porco não tem livro. Mas o cabrito e a ovelha e o bode tem. Tá, isso aí você tá botando vinagre, então. Vinagre, é. Beleza. Eu vou deixar aqui um tempo. Você vai deixar um tempo aí? O porco não olha pra cima, só olha pra baixo. Ah, tá. É. Eu vou deixar um tempo aqui enquanto eu faço o sarapatel. Tá bom, vamos pôr o sarapatel agora? Vamos pôr o sarapatel agora. Eu vou pôr o sangue ali, um pouquinho do sangue pra endurecer. Olha, isso aqui não dá nojo, tá vendo, Chico? Como não, que é? Não dá nojo. Só quem já é nojento mesmo, que não tem coragem de fazer isso aqui. Tá certo. Entendeu? Mas isso aqui é uma... E ainda vai cozinhar, né? Ainda vai ferventar e lavar, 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 lavar. Ah, mas vai lavar mais ainda. Vai lavar mais ainda. Tá mas bom. Olha aqui, olha que delícia, que bonito. Como é que é o nome do homem, do porco? Seu Antedor.
Antenor. Valeu, seu Antenor. O senhor criar esse porco com todo cuidado, porque... Olha, até o fato do porco é limpo. Entendeu? É prato de milho. É o fato. Criado com milho. É, o porco criado com milho é outra coisa. É. Né? É, pra escaldar. Pra escaldar, tá. Joga tudo. Boa ideia. Ô, Alexandrino, tu vai escaldar agora as tripas. Escaldar, lavar de novo. Uhum. Lavar de novo com água. Com água fria e vinagre. Tá. E aí tu vai... E aí eu pico elas pra fazer a buchada. E umas eu vou fazer o... Ah, tu vai fazer o chouriço. Pegar uns pedaços e fazer o chouriço. É, aí vai juntar com aquele resto do sangue. Fígado, do sangue. É, pra fazer a buchada. Pra fazer lá. A buchada. E o chouriço só o sangue. É, não, eu quero saber da buchada. Ah, tá, da buchada é... Pedaço de tripa. Pedaço de tripa e o sarapatel, que tá... Aqueles outros pedaços de fígado, sangue... Rim. E rim. Coração. E o coração. E a língua. E a língua. E o bofe. E a paquera. Paquera. É. Mas e aí, como que é? Você vai fazer um tempero com esse negócio? Eu faço um tempero, tempero tudo, depois eu ponho no bucho e costuro. Costura e joga na água quente? Não, põe pra cozinhar. Sim. Frita ela, não é jogar na água quente. Ah, não é? É com todos os temperos, igual eu fiz o sarapatel. Tá, mas eu sei, mas depois que tiver pronto todos os temperos juntos... Todos os temperos. Você coloca dentro do bucho? Dentro do bucho. Costura. E o que você faz com isso aí? A gente come. Ah, come, não joga na água quente, então? Não, a gente cozinha eles tudo com um pouquinho de água e come. Cozinha na pressão. Ah, então, vai cozinhar na pressão. Vai cozinhar na pressão agora, por causa... É. Joga o bucho costurado na pressão. Na pressão. É, faz aquele embrulhinho assim, tá. E joga na pressão. Com água quente? Não, então, com água quente, mas não é aquele coisa cheia de água. Não, é um não, pouco só. É um pouquinho só, igual fez o sarapatel. Tá, é um fundinho só pra não queimar, né? Não embaixo. Queimar, é. Tá, agora entendi. Só que aqui, como o porco é pequeno e o bucho do porco também é pequeno, só vai dar um moinho só. Mas o de carneiro dá 4-5. 4-5? É. Porque mas como? Aí você corta ele em pedaços? Corta ele em pedaços. Ah, e o daqui não dá pra cortar em pedaços porque ele é pequenininho. Só deu esse pedacinho. É, tá. O bucho do porco é pequenininho. Vai dar só esse buchinho. Só vai dar só um pacotinho só. Tá, entendi. O do carneiro é grande, o bucho do carneiro é grande. Aí tanto no bucho tem o... Tanto tem o bucho como dentro do bucho, junto do bucho tem o livro. Uhum. Carneiro é inteligente, sabe ler. Sabe ler. O carneiro é inteligente, sabe ler. Enquanto eu não sei, o carneiro tem... O carneiro é mais inteligente que você, Alexandre. Essa é boa, meu Chico. As galinhas já devoraram. Valdomiro, você não me pega o garfo lá, fazendo favor? Um garfo, sabe aquele garfo grande dele? Menino, desse jeito, com esse sorriso curvo, assim, é o que eu não faço? Então você vai. Que... É, hoje tem, hein? Tem. Tripa. É, tripa. Hoje tem. Tripa na mão. Tripa na mão. Olha, Chico. Hoje tem tripa na mão. Mais uma lavada. Mais uma lavada. Pra tirar o gosto do vinagre agora. É, pra tirar o gosto do vinagre. Tô dizendo assim, a gente não pode ter nojo dessas coisas, porque mesmo que seja o bucho do porco, a tripa, foi Deus que deu pra gente se alimentar. Não é verdade? Uhum. Não, eu gosto das coisas que tu fala. Ah, então... Foi Deus que deu pra gente alimentar. Por que que a gente vai ter nojo de fazer? Não. Não. Amanhã
quando você vier, vai tirar a folha da banana pra pôr a... Passar o porco? Passar o porco. Ah, é? É na folha da banana. Uau, legal. Não pode, não é em papel alumínio. Nós vamos colher lá embaixo. É, tira ali embaixo. É. Eu vou lá. Legal. É. O que é isso que você está fazendo agora, Alexandre? É a pele, é uma pele que é a gente pele tira. É a pele do bucho, isso? Do bucho. Uhum. Então tem que raspar para ela ficar bem limpinha. Aqui, ó. Você tira isso aqui tudo. E tem no bucho, na roda inteira dele? Na roda inteira você tira essa pele aqui, ó. Essas peles aqui. E é só do lado de fora que tem isso? Só do lado de dentro. Ah, é do de dentro que tem? É do de dentro, é. Ah, tá. A gente tem que limpar, raspar bem. Então, Alexandre, na casa de Dona Sinhá você não fazia essas coisas? Não. Não, lá não, porque tinha quem fizesse. Tinha quem fizesse. Tinha quem fizesse. Mas lá na casa, eu... Isso aqui eu aprendi também com a Dona Bezinha, a avó das meninas. Porque como a gente criava muito porco, criava carneiro, a gente fazia isso muito lá. A gente quando matava, às vezes matava carneiro, a gente matava em dois, porque vendia um e ficava com o outro para dentro de casa. Sim. Mas a buchada ficava toda em casa, as tripas ficavam tudo, tudo em casa. É o pai do seu primeiro marido, é esse? É a mãe do seu primeiro marido? É a mãe do meu primeiro marido. Dona Bezinha? Dona Bezinha. Ela ainda é viva ainda. Ah, é? É. Tem... Acho que ela tem uns... Não sei se é... 90. 95. Um negócio assim. Só que ela tá na cama. Uhum. Mas ela é uma pessoa maravilhosa. Te ensinou muito também? Muito, muito. Ensinou muito. Tá vendo? Cheirinho, não tem cheiro de nada, filho. Sai o cheiro, né? Sai. É igual fazer a dobradinha. A dobradinha, mesmo o bucho, ele já vem pronto, né? Uhum. Então, mas mesmo assim, você tem que lavar do seu jeito. Porque ele não é porque vem... ele vem com cheiro, né? Ele vem com cheiro. Não pode chegar e cortar, já cortar. E aqui não tem cheiro nem nada. Ah, eu gostaria tanto de falar com o Valdomiro, hoje eu consegui. Falou assim. Ixi. Queria falar com o Valdomiro? Eu gostaria tanto de falar com o Valdomiro, ai, hoje eu consegui, glória a Deus. Não é legal pelo menos. A Alexandrina ficou bem quieta, olha lá. Não, eu não. Ela já veio com a mão, pegou o telefone da minha mão, você já veio com a mão fechada pra dar um urro em mim? Não. Eu não vi, não. Não viu? Não. Ela não sabia disso? Ela não sabia disso? Vamos lá aqui. Vamos cortar agora. Vamos cortar as tripas. Ah. Eu posso usar aqui agora, né? Pode lavar tudo aí. Ô, tu vai usar o detergente? Ô, Chico. Então. Aí avisar você. Isso, daqui a pouco eu venho aqui, então. Ah, tá. Mas não é ainda isso aí. Eu tenho três panelas pra limpar. Tá bom, me chama aí. Quando tiver. Pode ficar tranquilo. Chico. Ah. A avó das meninas? Coloca, fazia assim, ó, Chico. A tripa. Assim como? Segura aqui, Valdomiro. Ela fazia pra secar no sol uma trança. Ah, ela fazia uma trança. É. Ó. Aí pendurava. Aí pendurava no fio. Lá pra secar no sol. Nossa, que bonito, né? Aqui, peraí. Tu tá, hoje tu tá saudosa da Bahia, né? É, saudosa da Bahia. Tô vendo que tu saudade tá muito... Saudade da minha terra. Muito feliz. Eu sonhei que eu, lá na... Ó aqui, Chico, ó. Ela é ricana. Olha a cara dela, parece uma criança. É. Olha lá, Chico. Tu mata um porco, lá, fica cheio de alegria. Nossa. Olha aqui, tá vendo? Deu pra ver? Deu, tá linda. Ah. A trancinha. Parece uma trança de uma menina loira. É, aí ó. A avó das meninas fazia isso. De carneiro, porque era muita tripa. Aqui não dá pra fazer, mas vamos cortar ela. Tomei carne de mogotua. Aí. Pirou. Meu convívio. Não,
Não dá pra ficar quieto perto da Alexandrina. Chico que deu essa felicidade pra gente. Fica quieto perto por coisa. Ficar quieto perto dela, ela pensa que a gente tá doente. Aqui, ó. Aqui é o Chico, colorau. O colorau. Você me ensinou a cozinhar sem massa de tomate. Eu não tô pondo massa de tomate. E nós estamos agradecendo. Eu só quero ver a hora que você vai mudar o óleo para começar a usar banha. Ah, banha de porco? Esse tu não vai mudar, né? Aí eu tenho que ter muita banha de porco. Mas hoje tinha e você usou óleo, né? Hoje tinha mesmo. Mas é que esse porco, ele não tá gordo pra ter aquela banha, sabe? Sei. Ele tá light. Porco light. Tá porco bom. Light, Chico. Eu vou pôr salsinha nesse daqui por dentro. E por fora eu vou pôr coentro. Coentro. É. Olha. Tu não usou tempero baiano hoje, né? Não, eu tô usando pimenta do reino. Pimenta do reino. É, eu tava usando tempero baiano mais porque não tinha pimenta do reino. Ah, mas tu gosta mais da pimenta do reino, então é? É, a pimenta do reino é a mais forte. Tem mais gosto de Bahia, né? Tem mais gosto de Bahia, olha o cheiro. Porque na Bahia tu não usava tempero baiano. Não tinha tempero baiano, só tinha pimenta do reino. Era pimenta do reino. Aqui que chama tempero baiano. Né? É. Sal com alho e... Ó, sal. Sim. Eu não vou pôr mais porque eu vou pôr um pouquinho no outro tempero. O que vai fora. É, eu vou pôr essas coisas aqui junto. Isso aí é... É. Ah, é o resto do fígado. É. Que foi no salapatel, Aham, né? É. Os miúdos. Os miúdos. E o redém vai agora? O redém vai só um pedacinho, não vou pôr todo. Porque é muito, né? Porque é muito. Agora tem o sangue. Sangue cortado. Também. Cortado, ué. É, ele é covarde? Nossa! Você é 10, Valdomiro. O que ele fez? Lavou a louça? Lavou a panela. Olha lá, ué. Deixa eu ver. Olha o detergente. Olha lá o detergente. Uau! Detergente, ó. Foi com detergente esse? Foi. Uau! Parabéns pros dois, né? Pro detergente e pro Valdomiro. Com certeza. Esse detergente para lavar panela é uma maravilha. Lavar panela, lavar carro, até lavar roupa. Aqui. Já coloquei tudo aqui. Agora eu vou pôr um pouquinho de vinagre. Porque o vinagre ajuda a tirar o gosto do porco. Na Bahia vocês usavam vinagre também, não? Usava. Oi. Vinagre mesmo, hoje. Tá vendo? Esse é o recheio da buchada. Esse é o recheio da buchada. Eu já vou pôr ali dentro, viu? Sim, essa parte que eu quero ver. Eu vou pôr aqui dentro, gente, sim. Olha aqui. Não vai caber tudo. Não? Não, mas pode pôr o outro por fora. Deixa o outro, ele no meio. Porque o bucho do porco, ele é pequenininho. E quando ele aferventa, menor ele fica. Ah, ele vai encolhendo, né? Ele vai encolhendo, é. Tá. É. E depois você vai costurar com agulhinha? Com agulhinha. Olha. Eu vou encher bem. Nossa, vai sobrar muito, né? Vai. Aí uma parte vai ficar pra fora. Aí uma parte fica pra fora. Aqui, Chico. Agora eu vou ver se eu acho uma agulha ali pra costurar. Tá, tá bom. Ó, gente, depois eu tiro. A linha, né? É, depois eu tiro a linha. Posso ver a minha linha, posso ver também. Tá parecendo uma cirurgia isso aqui, viu? Não é não. É só eu deixo a linha comprida que é pra depois tirar. Pra poder achar onde ela tá. Pra poder achar a linha onde ela tá.
Lavei a agulha e lavei a linha. Sim, senhora. Entendeu? Já vou pôr aqui, depois eu lavo de novo. E agora é panela? E agora é panela. Deu? Deu. Olha que cheiro. E o coentro, Alexandre? Eu vou fazer um coentro. Eu vou fazer com coentro agora, que eu vou pôr aqui por último. Depois que eu fermentar aqui, eu faço outro. Ah, você vai fazer um outro tempero? Outro tempero, é. Com tudo que tem direito. É. Deu pra filmar, deu pra fazer aqui, ó. Beleza. Agora aqui eu vou pôr no fogo. Vou pôr óleo. Claro. É, um pouco de óleo. Como não, né? Como não. E vai botar a tampa aí agora? Não, vou fermentar primeiro. Vou rechear ele primeiro. Não vou pôr água agora. Ah, não pôr água? Não, agora não. Primeiro você recheia ele. Como recheio? Deixa ele cozinhar sem óleo, sem água. Uh-huh. Aqui um pouco, pra ele fritar aqui um pouco sem água. Tá. Aí depois que você põe a água. Mas você vai botar a tampa da panela de pressão depois? Vou, vai. Vou. Depois eu vou. Olha que cãibra na minha mão. Tá trabalhando muito hoje, Alexandrina. Tu inventou muita coisa pra fazer hoje. Hoje. Ah, mas eu tô feliz. Com o meu trabalho. Nosso trabalho. Nossa, a gente, né? Não tá feliz? Com certeza. Então... vou pôr a água aqui pra ir fervendo. Ah, então é tudo isso aí de água aqui, é. Mais coentro. Mais coentro. A gente ainda tem mais trabalho, viu, Chico? Ainda tem que temperar o porco hoje, ainda, né? Ainda tem. Tô sabendo. Coentro da minha horta. Por que você não chamou eu aí, ó? Além de todo o trabalho, ainda tem... a gente ainda faz horta. Isso aí. Esperar cozinhar isso aqui e eu vou dar uma ajeitada aqui pra gente ver a carne. Legal. Escuta, mas aí quanto tempo você acha que fica aí mais ou menos? Ai, eu não sei o tempo não. É até ficar bom, né? É até ficar bom. É até ficar bom, Chico. Tá bom, eu vou marcar no meu relógio. Aqui. Marca lá no seu relógio, porque tá. A Alexandrina não sabe o tempo, não sabe o tempo de nada. De nada. Tá bom, né? Já deve estar. Porque o porco não era porco velho. Ah, tá. Se fosse porco velho, tinha que cozinhar mais. Tinha que cozinhar mais. É igual frango velho, né? É igual frango velho. Galo velho. Galo velho. Galo velho. É galo velho. Porque frango velho não tem. Tem galo velho. Aí o galo velho tem que cozinhar mais. Sim. O cheiro é totalmente diferente. É diferente por causa das tripas, é. Sarapaté é mais gostoso o cheiro. Sarapaté é mais gostoso. Isso aqui também é gostoso. Parece que tem um cheiro de repolho isso, não sei. Não, é o cheiro da tripa mesmo. É da tripa mesmo. Oi, Chico, tá molinho. Ó. Quer ver? Não, dá, tá dando pra ver. Aí fica esse molho todo aí, aí que, né? Fica esse molho todo pra fazer a farofa. Ah, vai fazer uma farofa também. É, que faz uma farofa também. Com esse molho. É, com esse molho. Agora é só comer, Alexandre? Agora é só comer. Ai, ai, ai. Só comer. Vamos comer tripa. Você quer comer tripa? Eu vou comer, né? Lógico, claro, que eu vou experimentar. Mas eu acho que ficou seco. Deixa eu pôr, mas toma um pouco de água. Porque a farofa vai fazer a farofa. Ah, tu vai jogar os temperos agora, né? É. E um pouquinho de água. Ô, oh, Chico. Isso. Filma.
Tá filmando, Chico? Tá filmando? Tá filmando, Chico? Tá filmando? Chico. Você filmou? Filmei. Você filmou, Chico? Eu aprendi isso. Tem hora que eu falo sem pensar. Você filmou, Chico? Gente, isso aqui tá muito gostoso. Saudade da minha terra. E a farinha de mandioca vai aí agora? E a farinha de mandioca? A gente põe ele no prato, igual o Fernando põe. Olha, Chico. Tá pronto, Chico. Vamos comer, gente. Buchada de porco. Hoje tem de tudo aqui nessa casa. Tem buchada de porco. Eu quero ver agora. Vamos. Depois do almoço, que comi o sarapatel, comeu uma buchada. É, haja estômago. Alexandrina, pra que você come tanto? Pra lembrar da Bahia. Olha, aqui, Chico. Uau. É a caixa. Vamos pôr aqui em cima. Olha. Essa é a buchada. Essa é a buchada. A buchada, vamos partir a buchada. Partiu buchada. Partiu buchada. Olha lá. Partiu buchada, moçada. Olha lá. Gente, a gente vai. De noite ninguém vai jantar. Nós, né? Ninguém. Não, nós que não vamos jantar. Olha aqui. Essa que é a pele do bucho. Já, olha aqui a pelinha do bucho. E tu vai comer isso? Claro. Tu acha que não? Vou comer civilizadamente. Civilizadamente como? Olha no garfo que vai. O Paulo. O Paulo deu, ó. Uma delícia, Chico. Sabor de antigamente. Antigamente. Bom, delícia. Eu vou ter que comer também, né? Também. Gente, me filma então. Se não quiser comer com farinha... Não, eu quero experimentar isso puro, do jeito que você comeu aí também. Tu segura a câmera aqui, pra... vai lá. Quero experimentar a buchada. Delícia. Tá filmando eu aí? Tá aparecendo? Tá aparecendo. Moçada, isso aqui é a buchada. É o estômago do porco com as tripas dentro. E assim, coração, rim, fígado, o que mais tem aqui dentro? Sangue, língua. Língua, tudo. E tem cheiro de buchada. Chico, por que você fez essa cara? Você tá maluco? Porque eu tô sentindo um cheiro de uma coisa que eu não sei se eu vou gostar. Então coma pra você ver. Você vai achar que é uma delícia, Chico. Igual o sarapatel. Tem que tampar a hora disso? Não, não precisa. Você pode ser feliz, Chico. O gosto não é ruim. Mas o cheiro lembra uma coisa que é meio estranha. Mas o sabor é bom. O sabor é uma delícia. O sabor, Chico, é bom. Oxi, que é isso? Então é essa daí que ele tá falando. Mas assim, não é uma coisa que eu faria no meu dia a dia. Eu faço. Mas Alexandrina, muito obrigado de ter feito essa comida. Porque é uma coisa que as pessoas não conhecem. É uma coisa tradicional que muita gente gosta. Da Bahia. E da Bahia. Isso aí, você tomando um aperitivozinho com isso aí, Chico. É bom. Nossa, é uma delícia. Eu tô aparecendo aí, tu tá falando com quem? Eu tô vendo. Não, nada. Não, eu tô vendo você, filho. Tá vendo eu? Tô. Alexandrina, obrigado, então. De nada, Chico. Ó, olha que delícia. Eu vou agradecer. Você tem que agradecer, ó, esses talheres, a pessoa que mandou. É o O Paulo do Rio de Janeiro. Paulo do Rio de Janeiro mandou esses talheres hoje. Obrigado, Paulo. Que Jesus continue te abençoando muito. E a você também, Alexandrina. E a mim também. A toda a sua família, Paulo. Hoje foi sem abraço. Filho. Nossa. Oi, gente. Obrigada. Olha que delícia. Valdomiro, tu não vai experimentar a buchada, não? Eu quero que tu fale também. Tu já comeu buchada alguma vez na vida, não? Eu já. Já? Igual ela faz aí, não fica comendo, não. Tu comeu onde? Ah, ela comeu no restaurante, né, Leandro? Ela pediu. Gente, vocês são chique, né? Sarapatel. É um restaurante de um amigo meu que tem bem aqui pertinho, aqui, ó. Ah, tá. Mas eu... Aí a gente pediu pra ele e ele fez. Aqui a dele. Eu sei, na verdade, não gostei. Vamos beber essa aqui agora. Vamos ver a da baiana. Olha que delícia. Eu vou pôr farinha. Como eu tenho mania de comer farinha? É boa. Eu achei. Nota 10. Muito bom. Eu mesmo, o sarapatel, achei gostoso, mas isso aí. Gostoso. Eu lembro do cheiro que quando que abre o porco. Não, Zé.
Mas não, eu lembro. Olha, gente, eu vou comer mais, porque eu tava com muita vontade de comer essa comida aqui, olha. Tá uma delícia aqui. Não, ela tá. Eu sinto que ela tá fresquinha. Uhum. Só tem aquele aroma assim que eu não lembro de onde veio, sabe como? Eu não. Mas eu não posso falar mal, né? Não, não. Pecado. Uhum.